Olá pessoal, muito boa tarde. Estamos aqui para mais uma live, mais um webinar na nossa plataforma GVA e-Learning. Sejam todos muito bem-vindos. Se você ainda não acessou a nossa plataforma, acessa lá gvaelearning.com.br e se inscreva, pois lá está cheio de conteúdo repleto de inspiração para vocês aprenderem mais sobre os nossos destinos GVA. Tá bem? E hoje a gente traz aqui um assunto bem interessante, muito bacana para vocês. Nós vamos falar um pouquinho de MICE na Noruega e por que não vamos trazer um material riquíssimo que a gente tem aqui que talvez você ainda não saiba que ele exista. Vamos lá? Então, esse aqui é o Book de MICE da Noruega. A gente traz aqui as razões do porquê que Noruega tem que ser considerado um destino para o seu programa de incentivo, para você, se for uma agência de, né, MICE, você indicar para os seus clientes. Vamos lá? Número 1, atratividade. Pois é, de norte a sul, leste a oeste, Noruega tem atrações para todos os tipos de público. Recebe bem tudo e todos, tá? Desde as quatro estações do ano, né? A gente sabe que na região norte tem aí um inverno rigoroso, mas que tem atrações aí que só no inverno é possível. Já no verão, né? Por exemplo, a Aurora Boreal, que a gente vai ver aqui. Como também tem aí o sol da meia-noite no verão, nos verões. Então, assim, todas as estações do ano é possível desfrutar e aprender e entender um pouco como que é a cultura e a vida norueguesa, né? Vamos lá. 2. Exclusividade. Pois é, pouquíssimas pessoas ainda descobriram a Noruega como um destino MICE, mas dá para fazer inúmeras, inúmeras criações e experiências inusitadas, que é o que mais está se falando hoje, né? Na Noruega, tá? É um destino que tem uma cultura única, que tem paisagens exclusivas, que vocês só vão ver lá, tá? Mas ainda é pouco explorado, então aproveitem isso, né? Sem contar também, aí como terceiro, diversidade de experiências. Como eu falei, de norte a sul, todas as estações do ano, tem desde natureza, aventura, ecoturismo, desde quem quer só relaxar, bem-estar, só fazer uma caminhada ou só contemplar, né? Ou quem só quer desfrutar da gastronomia. A gastronomia deles é riquíssima, é única. Ah, falando aí da gastronomia, uma fotinho aí. Tem desde aqueles restaurantes Michelins, né? Super estrelados, como também tem mercados locais em que você pode comer a cultura deles, comer como o norueguês se alimenta no dia a dia, né? Isso é bacana de se falar, né? Sem contar no bacalhau, no salmão, que é totalmente diferente daqui que do Brasil, que a gente está acostumado, né? Desde o sabor, a forma de fazer, precisa experimentar lá, tá? Sem contar aí com o quinto item que a gente coloca, hotelaria de alta qualidade. Não tem o que falar. Tem hotéis 3 estrelas, 4 estrelas, 5 estrelas e o bem receber. Isso está enraigado na cultura norueguesa. Eles sabem receber bem tudo e todos. Se existe uma regra, a regra vale para todos. Isso são coisas que só vêm na Noruega muito peculiar, a forma como eles tratam tudo, tá? Vamos lá. Quinto, sexto, infraestrutura e serviços para eventos incentivos em todas as regiões do país. Seja grupos de grande porte, seja grupos de pequeno porte. Lógico, a capital Oslo, por exemplo, comporta grupos maiores, mas sim, eles conseguem acomodar nas cidades mais peculiares, nas cidades mais vilas também, que é interessante de se visitar, grupos grandes também, tá? Então tem aí desde Oslo, Trondheim, Bergen, lá em cima indo para Tromsø também. Então, assim, tem infraestrutura, centro de convenções, muito centro de convenções, vários hotéis, inclusive de redes internacionais espalhados por toda a Noruega, tá? Sem falar, né, sem contar na facilidade de transporte e logística. Sim, dá para se deslocar desde tanto de avião internamente como também de trem, transporte público. Sim, é um hotel é um país de primeira, tá? Tem aí uma infraestrutura de ponta para vocês se deslocarem e a facilidade é muito bacana de se ver. Sem contar também na agenda cultural e esportiva, tá? Então o ano inteiro tem eventos, nós vamos ver aqui um pouquinho. Setores econômicos de ponta, né? Desde pesca, petróleo, dá para aprender muito com a Noruega. Se vocês estão pensando em alguma ação educacional, né? Vamos dizer assim, a parte de energia, de sustentabilidade, eles são
considerados pioneiros em muitas indústrias, em muitas atividades aí econômicas, tá? Então pensem com carinho aí na Noruega para fazer um benchmark em boas práticas, como já falamos aqui em alguns outros webinars, a gente tem muito o que trazer aqui de experiência e de aprendizados com eles para o Brasil, viu? E sem contar, né, com um país de primeiro mundo, a segurança. É um item que pode ir de olho fechado, que o país é completamente seguro. Tá? Aqui os fiordes abraçando, ó, um dos navios, atividade de bike também, como falei. Vamos falar um pouquinho agora das experiências? Olha só a quantidade de experiências diferentes que é possível encontrar aqui na Noruega. Então a gente tem desde passeio de helicóptero, né, pela região dos fiordes, sentir passar aqueles fiordes abraçando a gente através pelo helicóptero. Trilha em Trolltunga, que é aquela pedra famosa que vocês já devem ter visto em alguns cartões postais aí da Noruega, tá? Dá pra fazer a caminhada e chegar a tirar uma bela de uma foto lá. Caiaque em meio aos fiordes, safaris também, viagem de trem de Flensburg. Pesca de salmão também é uma atividade que é possível experimentar com um grupo, tá? Preparar e planejar aí, inclusive tem um chefe de cozinha que vai preparar aquele próprio peixe que o grupo, né, colheu ali do mar fresquinho, fazer na hora e se alimentar, tá? É bem característico isso. Também, não só o salmão, mas também o bacalhau, também é possível fazer na região de Lofoten. Degustação de um menu de bacalhau em um dos restaurantes especializados no prato, que tem muita especialidade lá. Visita típica, né, na cidade de Viking, também próxima a Bergen. E é muito interessante isso, pessoal, porque para mais, os vikings foram os pioneiros, né, aí da navegação. Então imagina você proporcionar para o seu grupo um dia que seja, um final de semana, um momento em que eles se vistam como os vikings, em que eles encenem como os vikings, tomem aí aquavite, tomem cerveja local. Sim, são experiências riquíssimas, né? Únicas que você pode oferecer aí, que vai ficar na memória e ser inesquecível para as pessoas, né? Então tem também aí o passeio de Segway por Bergen, passeio de Finsbland em Bergen também, tem o dos cachorros, né, ó. Em Stavanger também tem a experiência viking, tem a observação da aurora boreal, sempre de novembro a fevereiro, ok? Que é mais a região do norte. Observação do sol da meia-noite, como eu comentei, né, no período do verão, também no norte. Participação da maratona do sul da meia-noite, já pensou correr ali com o sol da meia-noite? Quase meia-noite, você vê no sol ainda? Participação de um campeonato de golfe do sol da meia-noite, organização de um coquetel, jantar durante o sol da meia-noite. Olha só quantas experiências é possível fazer, desde a aurora boreal até o sol da meia-noite, né? Então a caça aos caranguejos, o passeio de trenó puxado por cães também, que é muito típico, a apresentação de balé, né, ou ópera, que também é bem famoso. E aí tem um calendário de eventos, ó, de janeiro a dezembro. Sempre vai ter algum festival, muita música, dança, cultura, história envolvida nesses eventos, tá? Aqui tem algumas fotinhas, olha só os espaços de eventos deles, são todas de ponta mesmo, de primeira. Bom, aqui foram só uns highlights para apresentar para vocês o booking, tá? Que vai estar sempre disponível aí para vocês. Se vocês tiverem qualquer dúvida, entre em contato conosco através das nossas redes sociais, através do nosso canal GVI Learning, da plataforma que vocês podem aí desfrutar de muito mais conteúdos, e acompanhem nossa agenda do GVI Learning. A gente sempre tem conteúdo bom para vocês aqui, tá certo? Bom, fico por aqui por hoje e até a próxima, até a semana que vem.